Mas caí e isso aconteceu. Vamos, me tira logo daqui! Obrigado. Aqui, deixa eu retribuir o favor. Você pode usar isso para atrair os dinossauros para o seu grupo. Isso é muito útil se você precisar de mal. Obrigado. Suba aqui. Você sabe quanto custa a lavagem a seco nessa ilha? Opa, você só passa por aqui se estiver em um veículo. Ou quer virar comida de dinossauro? Vamos! Temos que liberar essa estrada! Ninguém tem uma britadeira ou algo assim? Encontrar outro caminho. Houve um deslizamento. Se bem que acho que você está vendo isso. Perfeito! Espera um pouco. Rocha 0, Gary 1. Vai em frente.
Muito bem, aproveite. Resolvi o problema do telefone. O sistema vai compilar em 18 ou 20 minutos, portanto, alguns dos sistemas podem desligar. Querem alguma coisa? Opa, as cercas do parque estão falhando e os sistemas estão desligando. Telefones mudos. Acesso à distribuição. Não tinham disse a palavra mágica. Por favor. Será que poderia fazer o favor de buscar os meus netos? Claro. Eu vou com ele. Em que toquei? Nada. Nós paramos. Ouviu isso? O que é aquilo? Pensa que vai. Quando tá apertado. Thank you.
crianças! Joga isso! Jimmy! Eu tenho um conselho que pode ajudar. Thank you.
Subindo. Você tá bem? Eu vomitei. Tudo bem. Me dá a mão. Lembre-se. Não olhe para baixo. Tudo bem. Essa não. Vai! Estamos de volta, no carro. Bom, pelo menos saiu da árvore. Onde está outro carro? Alan! Alan! Ian? Ian? Devemos arriscar a movê-lo? Por favor, arrisquem. Mais depressa. Você prendeu o câmbio!
ter isso no passeio? Vou agradecer o John pelo adorável fim de semana. Nunca acharemos o comando que o Nedry usou. Ele escondeu muito bem. Não disse a palavra por mágica. Por favor! Desligar todo o sistema é o único jeito de apagar o que ele fez. Por favor, desligue o sistema. Tá bem. Vocês, viram? Tá ligado, deu certo. Ela soltou a chave interruptora do circuito. 3 minutos, e terei a força de volta em todo o parque. Melhor todos irem ao abrigo de emergência até o Sr. Arnold retornar e o sistema voltar a funcionar. Contratar Nedry foi um erro. Eu já devia estar lá. Ah, bonitinho. O que quer? Quer comida?
Quer aprender algo novo? Dê uma olhada lá embaixo. O centro de visitantes está a 1,5 km. Além daquela colina. Então, continue. Eles comem carne? São carnissauros? Olhem o movimento, mudam de direção, um bando, como se estivessem fugindo do predador. Eles estão vindo pra cá. Me sigam. Tem alguma coisa errada. Oh. Eu vou lá ligar a força de volta. Não pode andar pela estrada. Acho que posso seguir isso e te instruir pelo rádio. Vamos lá. Vamos, por aqui. Senhor Arnold! Senhor Arnold! Senhor Arnold! Senhor Arnold! Já entrei. Depois de uns 9 metros, chega uma junção em T. Mande seguir o cabo principal. Eu sei ler isto. Beco sem saída. Ei, espere. Espere. Olha pra cima. Deve ter um cano grande e vários cabos indo na mesma direção. Siga. Eu tô seguindo o cano. Thank you.
Fantástico. À sua frente, há uma escada de metal. Desça por ela. Vejo a caixa. Diz alta voltagem. Não pode ligar o interruptor principal com a mão. Tem que bombear a manivela para carregar. Bom, lá vou eu, tá bom? Pronto, está carregada. Sim, Hammond, voltamos à ação. Ah, Sr. Arnold. Corremos, vamos chegar. Não, não podemos. Por que não? Estamos sendo caçados. Na mata, bem à frente. Tá tudo bem.
mira. Porra, agora! Corram para minha mira. Garota sabida.